Alguma coisa pra me beber. Você ainda tá acordada? Você tá fazendo acordada? Não tem faculdade amanhã cedo? Que tá ficando baixinho assim. Fazendo ASMR pra mim dormir. Ah, tá. É um pouquinho de. Tava fazendo. Toma. Bebida. Uma batida diferente aí. Ah, aconteceu, velho. O dia foi muito estressante. Lá no serviço eu discuti feio com o filho do Adailton. É, o João. Tipo assim, como o Adailton tá de licença agora, que ele pegou Covid e tudo. E agora quem tá lá carregado é o filho dele. A gente conversa de boa, a gente é muito tranquilo, mas eu vi ele tratando malzão lá o Matheus, tá ligado? Que é um amigão meu. O moleque não fez nada. É, por conta de briga de família mesmo, que. Família não, de mulher. Porque o Matheus estava com a ex dele, enfim. Eles já tinham largado. Ele tratando malzão, eu falei pra ele não misturar, né? Serviço com vida pessoal. Ele discutiu feio lá, falou pra mim não se meter. Dentro da minha cara, quem bota dentro da minha cara, tá louco? Não, você sabe que eu sou tranquilo, mas até um ponto, né? Aí o Adailton ficou sabendo. E quer que eu converse com ele lá, vai. Tem uma conversa com a gente segunda-feira. Ah, pra ser sincero, amor. Faço a mínima ideia, mas. Se dane também. Um pouco me ferrando pros trabalhos, sério mesmo. Tá quase saindo de lá já. Mas acho que vai ser só uma conversa mesmo, porque ele sabe o filho que tem. Ele é gente boa, não, ele é gente boa, tranquilo, mas. Enfim. Como ele é o filho do dono, tem hora que ele quer rebaixar os outros, tá ligado? E não é assim, velho. Tô lá muito mais tempo que ele. Ah, eu acho. Tá de boa. E você? O que que você fez hoje, hein? Ah, é? Entendi. Nem sabia que você tinha saído aí. Nem mandou mensagem, nada. É um pouco. Dá pra ver, né? Mas acho que é só o nariz entupido, né? Essa mudança de tempo. Como eu vim de moto também. Peguei feriado pra caramba. Eu até esqueci, velho. Eu até esqueci, mano. Amanhã eu passo lá na tua mãe e pego. Ah, tanta coisa na minha cabeça que. Assim. Ah. De ontem?
Eu tinha até esquecido disso já. Não, eu fiquei chateado mesmo contigo. Fiquei sim. Não vou negar. Mas já tá de boa, acho. Não tem por que tocar nesse assunto, mas. Você sabe que eu não consigo ficar bolado contigo por muito tempo, né? Embora. Você sabe que você tava errado. Não, vamos discutir de novo, não, vida, sério. Não, deixa, eu não quero tocar nesse assunto mais. Enfim, tava os dois errados então, pode ser? Eu e você tava errado. Final de história. Quem sabe? Ah, eu posso conversar, mas no momento eu não quero nem conversa com ele. Tô de cabeça cheia, cabeça quente. Não quero conversar com ele, não. Ah, eu sou até um ponto, né? O cara colocar o dedo na minha cara, é que eu faço o quê? Ainda, pô, menosprezar um. O. Mano, o Matheus, ele é um dos moleques mais tranquilos de lá do trabalho. Ele tá 3, 4 anos lá. O bobeira ainda, por conta de mulher. Nada a ver. Enfim. Continuar fazendo aqui na hora. Tá de boa, moço. Relaxa. De trabalho mesmo. Eu conheço essa carinha sua, viu? Conheço muito bem essa carinha sua. Fica uma delícia com minha roupa assim. Pegando assim. Fica mais deliciosa ainda sem ela. Vê?